onde estamos indo? Estamos indo para Decathlon. Conhecer a loja nova. Que ela... Nova não, ela já existia há tempo, já só mudou de local, eu acho. Eu sempre tive vontade de ir lá, mas nunca deu certo. E agora nós vamos conhecer lá. E vende o que lá? Pelo que eu sei, vende produtos de camping. Eu sempre passei em frente, mas nunca fui. Sei que vende produtos de esportes, para natação, ciclismo. E agora eu descobri que vende produtos de camping, barracas, fogões de camping, todo material para camping. E vamos lá conhecer. A loja fica na Avenida das Torres, em Curitiba. Ah, tá. E pra que a gente tá querendo conhecer produtos de camping, amor? É um novo projeto que nós temos. Queremos lançar em breve no nosso canal. Vamos começar a acampar nos campos da nossa região. Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul. Todos os campos da nossa região nós vamos acampar e depois mostramos para vocês e damos o nosso parecer. Se foi bom, se não foi, se o camping vale a pena conhecer, se não vale. Ok, vamos conhecer e nos divertir, né? Vamos lá, partiu Decathlon. Partiu Decathlon. Chegamos na Decathlon. Eita, chegamos na Decathlon. A gente já vai ver aqui do ladinho barracas de camper expostas. Olha que legal. Vários tipos de barraca. Esse é o modelo Arpenas 4.2, valor R$ 1.499, R$ 1.500. E eles parcelam em 10 vezes de 149. Ó, esse modelo tem o quarto de casal desse lado, um pouco maior. E um quarto menor aqui, que é um quarto para as crianças. Mas dá para dormir um casal também apertadinho, um casal apaixonados. Dorme bem juntinhos. Olha, ela vem com um cadeado, ó. Cadeado de segredo. Dá pra fechar essa porta, né? Fecha essa porta e fica seguro. Aqui é a área comum, onde dá pra fazer a comida, sentar, conversar. Muito legal. Deixa eu ver se é fácil abrir aqui. Fecha aí. Ó, tem outro cadeado aqui. Tem mais um cadeado aqui. São dois cadeados. Show de bola, né? Muito lindo, Show, amor? Aprovada? aprovado. Modelo Flashback. Ó, Flashback. Modelo Arpenas Family 4.1. Valor R$ 1.699. Em 10 vezes 169. Ó, o modelo dela tá aqui, ó. Arpenas Family 4.1. Aqui tem a área comum. E aqui é o quarto, mas um quarto enorme mesmo. Bem grande. O material é um material muito bom. Ele é um material blackout também, que fica muito escuro à noite, por isso que deve ser black lá o nome dela. E tem uma janelinha aqui, ó. Muito legal. Aqui tem uma outra abertura aqui para ventilação. Dos
modelos pra gente, se fosse só pra nós usar, eu e minha esposa, eu escolheria esse daqui. Muito legal. Aqui também tem o cadeadinho para fechar. Tem uma área Aqui comum. tem a área comum. Tem uma tela mosquiteiro aqui desse lado, daquele lado também. Muito legal mesmo. Esse é o modelo Arpenas, bem L-Fast. O valor 1.399, em 10 vezes 139. Esse modelo é tipo uma tenda. Ele tem a tela mosquiteira, em todos os lados ele tem a tela mosquiteira, a porta, aqui dá para fechar também, se quiser, para ter mais privacidade. Tem zíper. Tanto dá para dormir aqui dentro, como fazer uma área de estar, um local para você cozinhar, um local para conversar. Muito legal. Bem grande. É grande. Eu acredito que ela é 3,5 por 3,5 mais ou menos. Bem grande mesmo. E como tem essa tela mosquiteira, ela é bem fresca aqui dentro, apesar de estar calor aqui hoje. Gostei desse modelo também. Aprovado. Mas ainda fica com aquela Fastback que é Family 4.1. Aqui eu mais gostei. Essa é o modelo Arpenas Family 5.2. Ela tem 2 quartos com 2,10 por 2,10. A cama tem 1,40 cada cama. O valor dela é 2.499. Eles fazem 10 vezes 249. Olha, ela é muito ampla mesmo. Tem uma área comum aqui enorme. Muito legal mesmo essa área. Bem ventilada, porque tem desse lado tem o mosquiteiro e desse lado tem a janelinha com plástico aqui. Ela desse lado não ventila, daquele lado ventila. E ela tem os 2 quartos, ó. Tem um quarto amplo aqui para casal, bem grande mesmo. Olha, enorme. Quarto. Bem legal mesmo aqui, ó. Dá para um casal dormir tranquilamente aqui, uma cama de casal. E aqui tem um quarto um pouco menor, mas também dá para um casal dormir aqui. É feito para uma criança dormir, mas dá perfeitamente para um casal dormir aqui também. E eu gostei dessa área aqui, ó. Da área de estar, né? Área de estar, área de convivência. Agora tá ventando aqui, ó. Tá bem ventilado aqui. Tá muito legal esse modelo aqui. E ele é black, né? Ele é black. Ó, Fechou aqui. Ó, e fica fresco e escuro dentro. Você pode ficar de dia no sol aí dentro e ele fica fechado. E ela fica tem escuro. 2 coberturas, né, amor? Ele tem essa cobertura de baixo e tem a cobertura superior que protege do calor, do chuva, que é um material mais resistente à chuva, né? E é impermeabilizado. Ela vai ficar escura dentro porque ela é bem escura, né? Tem duas proteções, né? Nossa. E é um blackout mesmo. Deixa eu entrar junto. Nossa, fica muito escuro. Deixa eu entrar aí. De dia fica assim. Deixa eu entrar Você junto. imagina à noite. Bora. Agora fecha. De dia ela já fica escura. Nossa, fica bem escuro mesmo, né? Aí à noite que tem menos luminosidade, fica bem mais escuro. Que legal. Abre Já. assim. Abre aqui. Muito bom. Aí chega aqui tem a antessala. A antessala e outro quartinho. Esse é o modelo Family 5.2.
Family 5.2. Ou seja, para a família mesmo. Muito show. Muito legal. Dá pra gente trazer um convidado. Muito bacana. E ela tá custando R$2.500. É. 10 vezes de 249. 10.249. Pra quem Muito tem legal. família, tipo família. Dá pra viajar com a família. Bom dia. Enorme a loja. Barracas menores. Essa tem o modelo MH102 e o MH103. A 102 está 279 e a 103 359. É um modelo menor. Ó, dentro tem um colchão de casa, mas não vai junto com a barraca, o valor não é com a barraca. Então é muito bonito. Aqui está o modelo dela, Quechua Tente 100. Eles falam que é para 2 pessoas. É, mas dá, amor. Dá Dá pra 2 duas pessoas. porque Ó, aqui um tem colchãozinho pequeno e naquela lateral seria um colchãozinho grande. Exatamente, sobra um espaço lá. Né? Bora olhar a próxima? Próximo tá aqui. Aqui está a parte. Pera aí, amor. Deixa eu ir pertinho. Esse modelo já é um flashback. Uhum. Ele tem 2 modelos também, ó. Tem o Fastback 2 e o Fastback 3. A altura da pessoa é até 1,80 m, pode ficar dentro. Aliás, ficar comprimento para a cama, né? É esse o valor, essa altura. Essa Fastback 3 é para 3 pessoas e essa aqui é para 2 pessoas. 449 Fastback 3, 379 Fastback 2. Olha, aqui dentro dessa daqui tem aqueles colchãozinho para dormir. E é muito bom isso daqui. Ó, tem os vários modelos. Tem a manta, olha aqui a manta. Muito legal essa manta. Ó, o valor dela não está aqui. Mas ela é muito boa para locais frios. Aqui tem um isolante terra. Aí tem mais essa proteção aqui também que dá para fazer, dormir. Tem mais esse colchãozinho aqui. Dá para dormir 3 pessoas aqui dentro, tranquilamente. Dá pra dormir 3 pessoas mesmo. Tranquilo e calmo, né? Tanto que eles colocaram um de cada um, né? Pra barraca Flash Black. Esse Barraca. modelo já tinha falado lá, é a Arkenas 3. E ela vem toda, Quechua. ela vem toda cobertinha, né? Ela tem 2 aberturas. E esse modelo Fastback, ela é escura por dentro. Uhum. E ajuda no soninho da gente. E o próximo modelo é esse aí? Esse modelo é o modelo Arkenas 3XL. Tem 3XL2 e o 3XL3. O 3XL2 está 529 e o 3XL3 está 649. Essa daqui, a cama já é um pouco maior, ó. É uma cama de 2,10 metros. Então é para pessoas mais maiores, mais altas. Essa daqui também é 2,10. Só que é para 2 pessoas e essa é para 3 pessoas.
Olha, com colchão dentro. Ela tem um colchão inflável muito parecido com aquele nosso. Só que essa daqui, o modelo, a cor é diferente. Ó, é bem escura dentro. Bem escura mesmo. E esse colchão inflável parece muito bom. Ainda sobra um espacinho para colocar alguma coisa. E ela tem uma entrada, né? Que a parte de cima, ó, cobre a parte da entrada. É bom para proteger do sol, né, amor? Esse é o modelo Orpenas Familiar 4.1. Esse daqui não é o modelo Black. Então ele não é tão escuro lá dentro. Por conta disso ela é um pouco mais barata, é 999. Só que é grande, né? Só que ela é grande. Bem grande. Olha, ela vem nessa molinha aqui, ó, essa embalagem, fácil de carregar, pequena. Eu gostei muito dela, apesar de ela não ser escura igual a que a gente viu lá fora. Olha, aqui dentro, ó, eu tenho 1,70 m, eu fico em pé. Uma pessoa mais alta não consegue ficar. Mas, como normalmente a gente entra aqui só para dormir, né? É verdade, vai ficar mais deitado, né? Ó, agora aqui já é mais alto. Aqui, uma pessoa de 1,90 m fica tranquila aqui dentro. É espaçosa. Ó, eu tô com os braços abertos. Ela tem uma tela aqui de plástico. Aqui não é mosquiteiro. Aqui não entra ventilação por aqui. E aqui, ó, ela tem duas coberturas. Tem essa cobertura e essa cobertura aqui que protege de sol, de chuva. Por conta disso ela fica mais fresca dentro. Só que não é escura, porque, como eu disse... As outras também tem, né? Essa divisóriazinha que a gente não... esse modelo Quechua, todas elas têm. É muito bom esse material aqui deles. Gostei muito dessa aqui. Aprovada? Aprovado, e o valor tá legal também. Só que eu gostei mais daquela outra. É só para mostrar para vocês. Sem trabalho para loja, só para mostrando vocês todos os modelos. Esse é o gazebo articulado Frix. O valor dele tá R$1.000. Mas ele é bem grande. Qual a medida dele? A dimensão é 3x3 por 2,5. 2,5 de altura e 3x3, é 9 metros quadrados. É bem alto, ó. 1,5 metros aqui. Ele dava para pegar toda aquela barraca que tá do lado ali, ó. Se a gente colocasse em cima, daria para pegar, cobrir quase toda. Esse aqui é ideal para gente colocar na frente para fazer um churrasco, cozinhar aqui, protegido do sol. Falando em cozinhar, olha as mesas. Olha aqui, ó, as mesinhas. Essa é a mesa menor, os valores delas estão aqui. Ó, mesa dobrável para canto. Essa menor está 159 e a maior lá está 329. O tamanho dela é 79 por 40 por 7 centímetros. A maleta dela, depois de fechada, fica com 7 centímetros de... Tá aqui a maleta, amor. Vê, olha só. Como é que ela fica depois de fechada. Fica essa maletinha aqui da maior e a maleta da menor. Tenta fechar a menor, amor. Eu vou fechar essa daqui. É só puxar aqui, é bem facinho. Fechou, travou. Olha só essa menor. Olha a maleta. Que legal. Bem legal. Esse tamanho é o menor. Aí nós temos o tamanho maior aqui. Que é essa. Ela já sai travada. Olha. Deixa eu ver como ela tá. Depois saber igual. Quanto é que tá essa? Essa está 329. 320, mas ela é enorme, dá pra colocar Pra
travou aqui, ó. Travou lá. É só levantar ela. Ela tem a pezinho aqui que é articulado, né? Uhum. Ela gira. Coloca aqui, ó. Gira. Essa daqui é 80 centímetros por 80. Ela tem 80 por 80. Uhum. E dá pra a gente fazer comida, tudo dentro. Tudo dentro não, em cima. Colocar o fogão em cima, colocar os pratos. Apesar dela ser mais cara, mas eu acho que ela tem mais utilidade do que a menor. Acho que eu ficaria com essa aí. Vamos ficar com uma dessa, acho eu. Pronto, é rapidinho assim. Aí fechou. Fechou e ela vira uma mesinha. É uma mesinha? Não, vai ficar uma pasta, uma maletinha. Pronto. Guardar aqui e pronto. Fácil, você leva em qualquer lugar. E olha só que nós encontramos aqui. Macas, camas. Pra quem não quer ter contato com o chão. Quanto é que tá essas camas? As duas camas é para até 110 quilos. Essa está 249. Ela é um pouco mais baixa. Ela é essa aqui, ó. Ela é mais baixa, tem aquela outra mais alta. O tamanho dela é 1,85 por 60 e a altura do chão é 20 centímetros. Uhum. E essa outra é mais alta. Essa é maior, está 399. Ela é um pouco maior, ela é 1,90 m, 65 centímetros de largura e ela fica 45 centímetros do chão. Deita lá, amor, deixa eu ver se é confortável. Deixa eu deitar nessa mais baixa. Opa! E aí? É gostoso. Provou? Legal. Dá pra passar? Parece aquelas marcas de enfermaria. Se ficou doente no camping, já leva. E olha as cadeirinhas que a gente encontrou. Olha as cadeirinhas. Olha só, tem várias. Tá só 169. 169. Ó, o modelo dela montada tá aqui. Ela tá aqui, ó. Deixa eu sentar sentar aqui pra ver. E aí? Aprovada? Muito confortável, muito gostoso mesmo. Será que ela fica na altura da mesa? Bora colocar ela perto da mesa, ver se ela fica na altura da mesa. Dá pra sentar nela e na mesa ao mesmo tempo? Tranquilamente. Tranquilamente? Comer. Muito bom mesmo. E ela é fácil para montar também. Você tirou aqui, ó. Tirou, ela desmonta. Que legal. Prontinha, aprovada? Muito aprovada. Esse modelo aqui, que é para 3 pessoas. Ó, ela é flashback. 2,10 metros de comprimento, R$ 529,99. E temos mais essa de 529. Esse modelo aqui que é rápida montagem, desmontagem rápida. Ela tá 529 e ela fica nesse modelinho aqui, ó. Esse aqui é para 3 pessoas também, ó. Uhum. Essa aqui também é para 3 pessoas, 699. Só que ela é um pouco maior. Ela tem 1,85 m. Essa barraca aqui seria qual delas? Ali. Que é uma... Essa seria aquela lá de 699, a última lá em cima. Lá. É, que o moço falou que é para quem vai para trilha, sabe? Que quer um espaço menor. Ela protege, mas ela tem uma cobertura. Tem. E tem essa daqui. É para uma pessoa. Que é para uma pessoa. Está 999. Você não quer boa também para trilha? É ideal para trilha. Para uma pessoa. É pequenininho.
Aqui nós temos colchão de dormir, né? Uhum. Ó, Tem muito esse modelo aqueles aqui. tipos de para quando vai para frio. ó, essa daqui é aquela... Blackout, né? Não, esse aqui é o isolante térmico, para esse você aqui é pra colocar no chão, proteger o proteger do chão. local muito frio, você coloca ele. É verdade. Ó, aqui aquele colchãozinho que a gente tinha visto lá na barraca, ó. Deve ter alguma espécie de isolante também. Deve ter. Esse daqui é Esse aqui já são os sacos de saco de dormir, dormir, né? não tem fugido não. Que O valor ele desse já... aqui tá 249. mas é porque ele pega aqui a temperatura de conforto de 15 graus. No máximo. Ou seja, se você está no menos graus, ele consegue te deixar quentinho, né? Ó, essa daqui já é um pouco mais cara, 299. Mas a gente vê que ele é mais macio por dentro, ó. Olha como ele é por dentro, Olha. galera. É um sacote. E esse daqui é que ele para frio extremo mesmo. O valor dele está 799. Olha. Temperatura de conforto 0 graus. Ou Ó, seja, ele te a deixa... temperatura limite dele é menos 5 graus. Então, ó, e ele te deixa com uma sensação dentro de 0 graus. Então você tem que dormir agasalhado. Vamos ver aqui, ó. Pra ver se aqui de dentro. Deixa eu abrir aqui. Olha, Tem uma almofada. ele é bem almofadado, bem gostoso. Além dele, ele tem um saquinho aqui para carregar. Deixa eu fechar aqui de volta. Ele tem uma proteção para a cabeça também, ó. Esse Aqui são as bombas de ar de encher colchão Colchão. inflável. Ó, tem algumas barracas que são assim também, infláveis. Tá num preço bom. Ó, eu comprei uma, paguei 169, menor que essa, não era tão boa. Aqui são os colchões. Camp. Olha, esse colchão de solteiro, muito legal esse colchão de solteiro. Valor 179, semi-casal, casal 199, o de solteiro 99. Muito legal, amor. Aí nós temos esse daqui, ó, tá 99 reais, esse aqui é de praxe, esse aqui ele tá mais barato. Não é tão... não gostei tanto quanto o outro. Esse daqui, ele já vem com essa bombinha de ar aqui, ó. Ó, essa bomba de ar, segundo eles aqui, ó, como funciona? O ar da bomba, em vermelho, conduz o ar em torno da válvula, em azul, que aumenta o fluxo de ar e sem o uso de uma bomba adicional. Olha aqui, a pessoa está enchendo. Pelo que eu percebi, pelo que eu vi aqui, ele enche mais rápido, né? Aqui tá ela, ó, 299 reais. Uhum. Aqui nós temos colchões auto-inflável, tem 1,90 m, tá 279. Aqui nós temos redes, ó. Redinha fica Aquelas no redinhas, saquinho, um saquinho só. bem pequenininho, bem prático. O material muito bom, muito resistente. Deixa eu mostrar ali rapidinho a rede. Esse é o material da rede, ó. Ó, e tá ela com o camarada deitado lá dentro dela já, ó. E aqui os outros tipos de barraca. Nós temos outro tipo de barraca. Esse daqui é uma barraca compacta para trilha. Bom, pessoal, eu vou encerrar esse vídeo por aqui para não ficar muito extenso, né?
A gente teve que deixar esse vídeo um pouco mais longo, até para conseguir mostrar tudo para vocês. Deixe seus comentários aí embaixo, se vocês acharam os valores das barracas lá correto, se estão caros, se não estão. Se vocês não são inscritos, inscrevam aí também, acione o sininho de notificação, deixe seu like, divulgue para os seus amigos que estão interessados em compra de barracas e estão entrando nesse mundo agora, como nós estamos entrando. E eu confesso que eu andei pesquisando esses valores, principalmente no Mercado Livre, e eu achei os valores lá bem justos, assim, sabe? Tem coisas que até mais barata que na internet. Então, deixe seu comentário aí. Obrigado por assistir até aqui. Que Deus abençoe vocês. Ok? Obrigado. Tchau, tchau.